E aí galerinha, estamos aqui com o Fiat Palio 2004-2005. Ele tá fazendo barulho na traseira, defeito comum desses carros da linha Fiat, tanto esse como outros, como a Estrada e vários outros que usam esses batentes aqui, ó. Você chega nele, na traseira dele aqui, se tiver fazendo barulho, tiver ouvindo da parte da traseira dele aqui, vocês pegam aqui, ó, nesse batente aqui e vê se ele tá bastante folgado aqui, ó, tá sem pressão, né? Quando você passa numa lombada, no quebra-mola, geralmente ele faz isso aqui, ó. Isso acontece porque essa peça aqui é plástico seco, isso aqui é metal, e tem um batentezinho da arte aqui que segura ele, que tem a pressão que não deixa ele ficar mole desse jeito. E o que acontece? Quando você passa no quebra-mola, aí ele sobe e bate. Tanto esse como outros, igual eu falei aqui. Tem uns da Estrada mesmo que geralmente é na frente aqui, ó. Na frente ele dá a mesma coisa, esse aqui já é diferente. Dá a mesma coisa, acaba o batente da arte. Quando você passa no quebra-mola, ele dá uma pancada seca. E você não sabe o que é, né? Geralmente é isso. São os defeitos comuns da linha Fiat. Ele estraga. Esse aqui também tá do mesmo jeito, ó. Ó. Acabou a pressão dele. Aí fica a dica aí pra vocês. E já observa também, tanto na frente como atrás, né? Tem, igual eu falei, tem uns carros que ele vai a mesma mesmo batente aqui na frente também. Tem uns que ele vai aquela peça de plástico seco aqui. Então isso faz barulho também. Aí geralmente, se vocês pegou aí o carro de vocês estiver com esse barulho aí você é só segurar aqui, né? E ver se tem pressão. Se não tiver pressão, o batente tá condenado, beleza?